Então, galera, para deixar bem explicado, eu vou voltar. A gente entrou no parque, né? Virou para a direita. Então, eu vou retornar até aquele ponto lá e retomar as gravações, tá? É, a gente veio, fomos lá, viu que essa trilha aqui vai até o Shopping da Pedreira. Tem um acesso ali para Pedra da Contenda também. Da Pedra da Contenda você consegue ir na Gruta do Amor. É, a Pedra da Contenda e a Gruta do Amor eu tenho aí no canal aí. É só procurar aí que vocês vão poder conhecer também. Tá bom? Então eu vou encerrar aqui esse trechinho. Não o vídeo. E lá no começo do parque eu volto a gravar de novo. Partindo para a esquerda. Agora eu tô descendo aqui. Um ritmo mais acelerado. É... volto a repetir aí que a inscrição de vocês é muito importante para mim, para o meu trabalho, os comentários também. E caso vocês queiram conhecer o Shopping da Pedreira ali por cima ali, aquela trilha, bota aí no comentário aí, beleza? Que eu vou estar fazendo ela pelo outro lado lá, pela UNIG. Que é um caminho mais curto, vocês não precisam andar tanto aqui por dentro do mato. E é isso, vou finalizar aqui e voltar lá do início. Então, galera, voltei. Tá chuviscando. Aí o rosto fica molhado, não sei se é de chuva, se é de suor. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui. Pera aí. Quem tá acompanhando aí o vídeo aí desde o início aí. Ali é a entrada do parque. Aqui é a placa que eu falei, ó. Aí eu fui pra lá. Que é o mirante do... foi lá até a pedreira. E agora a gente vai pra esquerda. Vou virar a câmera aqui, ó. A placa tá ali. Vamos para a esquerda agora. Conhecer os outros pontos turísticos. Aqui tem mais um vestígio aí de reflorestamento. Parque bem limpo, bem cuidado. Mais uma vez aí parabenizar a Prefeitura Municipal de Nova Iguaçu. Barulho de água aqui na esquerda. Então é isso. Eu vou percorrer esse caminho conforme for aparecendo novidades, eu vou mostrando para vocês, beleza? Aqui a gente se depara com uma placa. Tem mais umas placas informativas ali. Poço da Paixão. Deve ser ali, vamos lá conhecer. Mostrar pra vocês. Aproveitar pra beber um pouquinho de água. Estou com a garganta seca já. Tá mostrando pra vocês aqui todos os pontos de banho, né? Possível. Tava ouvindo um barulhozinho de água no meu lado esquerdo. Então, tem uma placa indicando aqui que é o Poço da Paixão. Pior que eu beber água aqui, não vou beber água aqui não, porque tem gente tomando banho lá em cima. Deixar pra beber água lá em cima. Galera. Raso. Uns buracos ali meio estranhos. Escorregadio aqui. Várias formações em cima da rocha aqui. Um lugarzinho para tomar um banho ali. Aqui também.
E é isso, Poço da Paixão, galera. Então vou apertar o pause, voltar para a pista lá e vamos conhecer um outro ponto lá. Saímos do Poço da Paixão, andando um pouco mais, tem uma outra placa ali, mais uma descidazinha aqui. Poço do Paredão, logo perto do Poço da Paixão. Vamos ver porque que ele tem esse nome aí de Poço do Paredão. Tem um murinho de pedra aqui. Lugar lindo, galera. Quem quiser se conectar com a natureza, pode vir. Entra no parque, primeira placa informativa, virar para a esquerda, que vocês vão se deparar com a cachoeira. Por isso que a galera que eu vi, todas estavam vindo pro lado de cá. Poço do Paredão, um pouquinho mais fundo, dá para tomar banho tranquilo, lugar bem legal mesmo. Como sempre, a galera deixando o lixo, isso aí é inevitável, quer dizer, é evitável, mas por algum motivo a galera não evita. Vamos lá. Vamos subir, mostrar mais alguma coisa para vocês. Poço do Paredão, vamos lá. Seguir mais um pouquinho aqui, galera. Tô ofegante que eu subi ali correndo. Mais uma vez aqui eu vou apertar o pause e mostrar para vocês assim que aparecer novidade. Galera, acabamos de sair ali do Poço do Paredão. Galera que me conhece aí da internet aí sabe que eu tenho o Bolt, meu urubu. Crio ele solto, resgatei ele. Tava perdido no meio da enxurrada, resgatei ele, criei. O bicho ficou manso toda a vida. E eu tenho algumas criações de abelha sem ferrão também. Então quando eu ando no mato, a vista já tá apurada já pra mim. Quando eu vejo a movimentação. Então vou mostrar para vocês aqui uma espécie de abelha sem ferrão aqui. Essa ainda eu não tinha visto por aqui. E aí, galera, eu tava andando por aqui, aí eu fui e avistei. Olha isso. Isso aqui é uma espécie de abelha sem ferrão. Quem souber o nome dela aí, não é a abelha cachorrinha, ela parece com a abelha cachorrinha, mas não é. Quem conhecer aí, deixa nos comentários aí. Então, galera, dei continuação aqui no caminho. Encontrei esse rochedo aqui, ó. Provavelmente quando chove, desce uma enxurrada bem forte aqui. Tem um caminho subterrâneo. Tem um banquinho aqui pra galera descansar um pouquinho, apreciar a paisagem, se vir com a namorada, namorar um pouquinho. E é isso. Vamos lá. Caminho bem organizado, bem limpinho. Posso estar sendo repetitivo, mas nesse requisito aí do meio ambiente, do parque municipal, tenho que dar os parabéns aí à Prefeitura Municipal de Nova Iguaçu. Aqui tem mais uma placa. Poço da hidromassagem. Isso aqui é para quem está estressado, hein, galera. Vamos ver aí. Vamos ver por quê. Vamos descer. Poço da hidromassagem. Agora eu fiquei curioso. Por que hidromassagem? Vamos matar essa curiosidade junto aí, galera.
Poço da hidromassagem. Uma árvore aqui caída. Hidromassagem. Deve ser aquele pedacinho lá, né, galera? Galera também às vezes coloca um nome irrelevante. Vamos lá, vamos subir. Ah, eu fico abismado com certas sujeiras que a gente vê, que lá em cima não tem nada. Tem um vestígio de, parece que de televisão, de som, sei lá. Vamos lá, galera. Vamos continuar. Vamos na nossa mini aventura, né? Vamos explorar aí o parque municipal. Belford Roxo merecia um parque assim, cara. Sei que lá não tem cachoeira, mas se fosse pelo menos trilha seca, talvez na fazenda do Velho Brejo, que deu origem Belford, a cidade, o município de Belford Roxo. Do lado lá tem uma floresta lá da Baia. Daria para fazer um parque também lá. Vamos lá. Continuidade. Tem outro poço aqui. Outra placa. Poço Sereno. Onde é a descida dele? Não tem descida? Tá falando aqui, mas não tem descida aqui não. Será que é aqui? Não, não pode. Essa placa tá aqui, galera, mas de enfeite. Até dá para descer aqui, mas tá bem suja a trilha. Será que é aqui? Então não vou descer não, meio que em protesto. Em protesto. Vamos continuar. Eu achei que era aqui, ó, porque aqui parece que tá limpo. Não tem acesso aqui. Pelo que eu tô vendo lá também, não tem lugar para tomar banho. Agora ali na frente tem um lugar bonito. Provavelmente tem outra entrada ali. Vamos ver. Então, um lugarzinho bom para tomar banho. Será que é ali que é o Poço Sereno? Ali tem um lugar bom para tomar banho, galera. Tem outra placa ali. Acho que aqui que é o tal do bar. Não, tem outra placa ali. Aqui é um lugarzinho bom, galera. Tomar banho. Poço do Escorrega. Tem lugar para escorregar aqui? Será ou é a pedra que é escorregadia? Eu vi uma jaca ali no chão ali, bateu uma fome. Mandar um alôzão aí pro Fábio. Fábio ficou um tempo sumido aí, mas voltou a deixar aqueles comentários. Sempre fortalecendo. Lugarzinho bom para tomar banho. Ah, a do escorrega deve ser aqui, ó. A galera escorregar um pouquinho. Pá. Tem peixe aqui, galera. Vou tentar filmar os peixes aí. Cará, são acarais. Natureza prevalece, né? Sempre. São acarais azuis. Muitos anos que eu não vejo esse tipo de peixe. Show de bola.
que eu falo, galera. As florestas do Brasil, do Rio de Janeiro, não, do Brasil. É muito fácil sobreviver numa situação aí de largados e pelados. Aí, ó. Peixe pra caramba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tô contando mais ou menos 17 nesse poço aqui. Então, numa situação aí, se eu conseguisse selecionar aí por largados e pelados, ia ter uma variedade aqui de plantas que eu ia conseguir comer, me alimentar, e frutas e peixes, né? Deve ter caranguejos, crustáceos. Muito fácil. Acho que seria mais difícil num ambiente internacional. Agora aqui no ambiente nacional, eu acho que eu conseguiria dominar. Tem jacas, dependendo da época do ano, dá para comer. Numa situação de muito perigo, muito risco, se tiver verde, não tiver como se alimentar, abre, tira os caroços e cozinha, também vai conseguir sobreviver por algum tempo. Vou virar aqui a câmera. A gente saindo do poço do Escorrega, tem mais uma placa aqui de mapeamento para se localizar. Onde a gente está aqui, ó, no meio. Ainda tem mais um trajeto para a gente percorrer. Sede administrativa. Aqui é a sede da administração do parque. Vamos dar sequência então. Por algum motivo eles querem matar essa árvore aí, porque eles descascaram ela, tá vendo? É uma jaqueira. Talvez para ela vir a morrer devagar e não se caracterizar um crime ambiental cortar ela, né? Mas aí raspa assim para a bicha morrer e cortar. Se tá perigoso, gente, é só cortar e fazer um reflorestamento. Corta uma, planta 10. Não precisa. Se tem um controle do parque, para que ficar camuflando? Já que esse aventureiro conhece os macetes. Na frente da sede ali tem umas câmeras. Vamos embora. Daqui a pouco eu gravo mais.